Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde, aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é 12 de junho, dia dos namorados, e eu vou estar aí fazendo algumas receitinhas com vocês. Eu vou estar fazendo aí uma receita fácil, né? Uma torta de frango assada no forno e uma sobremesa de morango e uma maionese caseira que não leva óleo, gente, de uma forma simples e prática. Eu vou lá no supermercado, vou no Hortifruti e aí comprar alguns ingredientes que estão faltando. Aí na volta eu mostro para vocês o que eu comprei lá e aí a gente dá início aí às nossas receitas. Aí pessoal, deixa eu mostrar para vocês o que, que eu comprei lá na no mercado e no Hortifruti. Morango. Já tem ali uma caixa de creme de leite, mas eu vi que ia precisar. E aí comprei essa gelatina também que eu vou precisar. Cheiro verde. Tem maçãs. Tem tomate. Comprei a mussarela, comprei maçã. Maçãs, comprei morango, uva. A uva sem caroço, né, sem semente. Uma delícia essa uva. Comprei o creme de leite, a gente fazer aí a sobremesa. Comprei alguns tomates para inteirar com o que eu tenho ali. Cheiro verde pra gente fazer uma maionese e alho. E aí nós vamos fazer, preparar aí a receitinha, tá? E vou mostrando pra vocês. Vamos lá. Pessoal, a gente vai tá fazendo nossa sobremesa de morangos. Aí a gente vai tá batendo aqui os morangos. Uma caixa de creme de leite. Uma caixa de leite condensado e um copo de gelatina já dissolvida, tá? Gelatina de morango também. Usei essa daqui, tá bom? Mas você pode usar a marca da sua preferência. Aí agora, pessoal, a gente vai estar colocando no liquidificador o leite condensado, o creme de leite, os morangos também. E vamos bater, pessoal. Aí, pessoal, enquanto tava batendo, decorei assim, coloquei na parte de baixo um pouco desses morangos, né? Coloquei aqui na parte de baixo. Tô usando essa tacinha, tá? Se é mais apropriado ou não, eu não tenho daquela lisa mais baixa, mas vou usar essa mesma, tá bom? O intuito aqui é fazer a receita e saborear. E aí, eu vou estar despejando aqui, ó. Quando tiver mais firmezinho, eu coloco o moranguinho aqui em cima e mostro pra vocês. Agora eu vou levar na geladeira pra firmar, né? Mais ou menos umas 2 horas. São 2h15 da tarde, né? Então, é o tempo suficiente até a noite pra já estar pronto. Então, ficou pronta aí a nossa sobremesa de morango, gente. Fácil e prático. Aí, eu botei nessa forma aqui. O restante decorei, fiz a decoração assim. Ó, vamos colocar aqui o restante. A gente vai ver depois no final como que vai ficar, gente. Vou colocar pra gelar, tá bom? Depois no final eu mostro pra vocês como que ficou. Pessoal, vou passar os ingredientes pra vocês da maionese caseira. Vamos utilizar 3 ovos, uma caixa de creme de leite... cheiro verde, se quiser colocar, se não quiser, não tem problema. E um dente de alho. Eu vou colocar 2, que achei o dente de alho muito pequeno. Então, vou estar colocando 2 dentinhos de alho aí. E meio limão. Vamos lá. No liquidificador, eu vou colocar os 3 ovos. Creme de leite. E vamos colocar... Vamos colocar aí o cheiro verde... E um dentinho de alho ou 2.
Se não quiser colocar o cheiro verde, não tem problema. Coloquei o cheiro verde para dar mais um sabor. E aqui, suco de meio limão, gente. Vamos bater tudo no liquidificador. E aí, é muito fácil e prático aí mostrar para vocês a nossa maionese. Aí, pessoal, terminamos de bater. Vamos despejar aqui, né? E levar à geladeira. Aí vai engrossar mais ainda. Uma pitadinha de sal. Aí vocês vão experimentando. O sal que eu coloquei foi o suficiente. Tá uma delícia, gente. E muito saborosa. Eu já dei uma experimentada aqui. Acompanhar uma torrada. Peixinho, salgado. Faça aí que vocês vão amar, gente. Nossa maionese caseira sem óleo, né? Vou passar para vocês o ingrediente da nossa torta. Aqui eu tenho um peito de frango desfiado, já temperadinho. E aí, vocês colocam o tempero da sua preferência. Eu coloquei pimenta do reino, cebola, alho, cúrcuma. Aí, eu temperei a gosto. Aí, vocês vão precisar de meia cenoura ralada, que eu botei uma média. 4 ovos. Se quiser, coloca o milho verde. Se não quiser, não precisa. Aqui nós temos o tomate e azeitona. Tomate e azeitona. Uma colher de sopa de fermento, de pó real. E 6 colheres de trigo. 6 colheres de sopa de trigo ou tapioca. Eu ia colocar tapioca, mas como tem pouco, então eu resolvi colocar o trigo, sem fermento. E aqui nós temos cheiro verde. Então, esses são os nossos ingredientes, pessoal. Tá? Não vou estar fazendo aí nossa torta de frango fácil. E vamos finalizar com a mussarela por cima, pessoal. Então, esses são os nossos ingredientes. E agora, nós vamos para a receita. Para iniciar a receita, a gente vai estar colocando os 4 ovos aqui na bacinha. Que depois, a gente vai levar para a travessa. Então, a gente vai bater esses 4 ovos. Depois de bater, pessoal, esses 4 ovos, a gente vai estar adicionando os outros ingredientes. Pode colocar já o frango. Só despejar, pessoal, e mexer. Não tem mistério nenhum. A gente coloca a cenoura. Vamos colocar o tomate e azeitona. Aí, a gosto, quem não gostar, não coloca. Tem gente que não gosta de azeitona. Aqui eu coloquei 2 tomates picados. Vamos colocar milho. Milho verde. 6 colheres de sopa de trigo ou tapioca. E por final, o cheiro verde, pessoal, que é tudo de bom. Vamos mexer tudo muito bem. Vamos mexer tudo aqui muito bem. Depois que eu mexi tudo muito bem, eu vou acrescentar agora o pó royal. Vou mexer e colocar na travessa. Aí, pessoal, já ajeitei aqui. Agora, a gente vai estar colocando a mussarela. E aí, eu vou colocar pra assar mais tarde, quando a gente for comer, né? Só leva 25 minutos pra assar, gente. Então, vai ser rápido. Já tô deixando preparado aqui. Aí, pessoal, já coloquei já a mussarela. Agora, tô colocando o orégano. E tem que ter um orégano, né, gente? E aí, depois é só levar pra assar, gente. Tá aí a nossa torta, fácil de fazer. É só misturar os ingredientes. Fácil, fácil. Aí, quando tiver assada, aí eu volto a mostrar pra vocês. Tá bom? Como que ficou. Vou colocar aqui, pessoal, no forno, enquanto eu vou tomar banho. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui já é noite. 12 de junho, dia dos namorados, e eu tô passando aqui pra mostrar um pouquinho pra vocês, né, como que ficou a nossa mesa aqui, né, a minha mesa e a mesa de Maurício, e aí eu fiz um jantarzinho aqui pra gente, cedo eu mostrei um pouquinho da receita, né, como eu preparei a maionese, como foi feita a torta salgada, né, a torta simples, prática de fazer, fiz também aí a maionese, né, sem óleo, de um jeito simples e rápido. Fiz também a sobremesa aí com vocês, né? A sobremesa de morangos. Espero que vocês tenham gostado da receita. Espero que vocês se inspirem aí para fazer nas ocasiões aí especiais. No final de semana, no domingo, para a família.
né, aniversário, né, que vocês venham aproveitar a receitinha aí, né, da melhor forma. Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês como ficou a nossa mesa, e Maurício também tá vendo, aí eu vou mostrar para vocês. Oi, amor. Oi, tudo bem, meu amor? Tudo bem? Olha a mesa, você gostou? Gostei, amei, meu amor. Muito obrigado por fazer isso por nós dois, entendeu? Nada, amor. Merece, você merece. Filmar um pouquinho pro pessoal. Agradecer a Deus em primeiro lugar, dessa linda mesa que Deus está dando a nós, meu Deus. Muito obrigado, não faltar para nós nem para ninguém. Amém, Senhor. Amém, meu Deus. Eu oro aqui. Senhor, vai abençoar, Senhor, a minha casa, a minha família, Senhor. Que vai abençoar todos aqueles, Senhor, que estão agora, Senhor, nesse momento, Senhor, festejando, Senhor, em suas casas, nos restaurantes, seja onde for, Senhor, que o Senhor venha unir, Senhor, cada casal, Senhor, cada família, Senhor, que o amor venha prevalecer, o respeito, Senhor, entre eles. Eu te peço, Senhor, e te agradeço, Senhor, que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger, e que o nosso amor seja cada vez mais forte, Senhor, em nome de Jesus, Senhor. Amém, Senhor, porque o que Deus uniu, o homem não separa. Amém. Agradeço, Senhor, por essa hora que é. Amém, Jesus. The chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. Aí, pessoal, tirei do forno agora, olha que lindeza. Olha como ficou linda a nossa torta. Linda, linda. Aí, Maria. Running wild. Now the morning
mostrar pra vocês, pessoal. Mostrar como que ficou, ó, a nossa torta. Vou cortar ela agora. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Ficou muito bonita. O cheiro, quando tava assando, cheiro maravilhoso. Tá doido pra experimentar, né, amor? Com certeza, né? Vou cortar aqui pra gente. Que lindo, pessoal. Olha que maravilha, gente. Tudo de bom. Então, pessoal, para você aí, um feliz Dia dos Namorados. Que Deus venha abençoar você, a sua família, você que tá namorando, você que tá noivo, você que é casada assim como eu, né? Tá bom? Aproveita aí esse dia maravilhoso, né, da melhor forma possível. E que Deus venha reinar sobre você, sobre a sua vida, sobre a sua família. Tá bom?